Sendo um super-herói, eu estou sempre com pressa e não me dou ao luxo de parar pra nada, nem pra um alívio gastrointestinal. Aí, quando eu preciso de um alívio super, super rápido pra cólica, a queimação e a azia, eu não posso dizer isso. Qual é o problema? Cólica, queimação, azia? Que panaca escreveu esse lixo aqui? Seus patrocinadores. Eles que vão lamber sabão. Eu não vou falar isso aqui, não. É o agente dele. Você fala com ele. Olha só, fofinho. Você sabe que mora no meu coração. Desabafa. Art Bauman está à sua disposição. Uma palavra e a gente se manda. Beleza. Vambora. Não pode. Já fomos pagos e eu gastei os meus 60%. Pode esquecer. Eles que peçam para outro fazer esse anúncio. Ninguém mais tem o que você tem, fofo. O quê? Rapidez? Charme? Eles não me têm como agente. Mande seus amigos me ligarem, principalmente aquela garota da corda. Agora podemos rodar. Rodando, pessoal. Tomada 2. E se não for um inconveniente, com talento, por favor. Agora chega! Esse anúncio é ridículo, você não tem o menor talento e as suas rosquinhas estavam velhas. Eu tô fora dessa. Fui, fui, fui! Parece que é o fim.